De novo, gostei. Põe, põe. Ah, não, agora pegou a seu. Ai, que legal, pessoal. Ai, eu caí, pessoal. Põe de novo. Já caiu. Eu dei pra cá e já caiu. Mano, quase mais legal. Eu queria fazer um parkour. Vai conseguir! Pia! Legal.
As cordinhas subindo. É uma cachoeira? O cara fez uma cachoeira, o mapa dele. Olha, essa parte bem difícil. Essa parte bem difícil fazer. E fazer essa parte? Quase, pessoal, quase. Como eu morri? Mas é difícil. O que é aquilo lá? Parece muito. É a mesma coisa. Bate muito difícil. Rip.
Nossa, as canas estão lá. Thank you.
Mochila? Não, namoradinho. Oh! Ih!
cheio. Hã? Eu quero empadinha. Eu tô fazendo um vídeo.
Tem esse negócio aqui. Eu equipar ele. Negócio de mochila. Esse aqui eu ganhei. Ah, eu tenho. Vamos equipar. Olha que lindo, pessoal. Eu tenho a raposa de fogo. Legal. Oi. Ah, não vai cortar. Subi aqui, é? Cheguei aqui. Oi. Thank you.
Fase lava. Oh, seria uma fase nova. Tem duas. S-back? Tem S-back? Oh.
Thank you.
Acho meu pacote ficando chique. Thank you.
Thank you.
Tchau.